Força auxiliar ativada. Verificando o checklist. Freio direito configurado. Irmão, quando acha que vou conseguir chegar no seu nível? Tem que treinar. Faça voos curtos e não pense no salário. Nossa, eu ainda acho que é sempre melhor aprender com você. Só tem dois jeitos de você ser bom. Ou nasce com o dom, ou pratica até melhorar. Disse eu sei. E você já nasceu sabendo e ficou melhor. Ninguém vai te superar nunca. E você nasceu um puxa-saco. Vamos fazer assim. Na volta, você pilota. Valeu, Lucas. Obrigada. Tchau. Obrigado. Irmão, ouvi dizer que você deu um fora na Maria ontem. O que estão falando é verdade? Em vez de perder tempo fofocando, você podia estudar o manual de voo, entendeu? Só estou preocupado com você. Se quiser ser feliz, nunca saia com uma aeromoça. Ei, sobre o que estão falando? É, o Kim falou que quer te levar para comer bisteca. Então onde vamos comer? É que eu já tenho um compromisso e não vou poder acompanhar vocês, então fiquem à vontade. Ah, você não vai? Cavalos correndo pelos grandes campos, soldados com sabres reluzentes. Minha... Alô? E aí? Quer sair pra jantar hoje? Cara, tô na Austrália, não dá. Dá pra ver que está indo bem. Finalmente consegui uma viagem boa. É, o melhor é que eu tenho 2 dias de folga. Sempre que eu vinha, já tinha que ir embora no dia seguinte de manhã. Agora eu tenho 2 dias e vou aproveitar. Tem um lugar aqui perto que dá pra mergulhar. Voar não é o suficiente. Você ainda tem que nadar, né? Olha só, ele sabe de tudo mesmo. Lazer é lazer. Mas você sabe que na hora de pilotar, não tem pra ninguém mesmo. Sabe aquela propaganda da nossa empresa? Aquele avião que decola no começo? Era eu. Era eu que pilotava esse avião. Você realmente é demais. E os que entraram aí com você? Eles já são gerentes ou instrutores. Só você ficou pra trás sem ser promovido. Ah, você não entende. Minhas habilidades de piloto são tão boas que a diretoria da empresa não consegue viver sem mim. Eles precisam de mim dentro do avião. Bom, tenho que ir. Vou fazer umas compras. Não se preocupe. Eu encontrei. Eu estou com seu irmão. Quer falar com ele? Ele está dirigindo. Ah, deixa pra lá. Aproveitem aí. Você precisa arrumar um namorado. Eu tô ficando preocupado, viu? Ouviu isso? Não tenho tempo pra namorar. Ai, Cíntia, você acabou de chegar. Nem teve tempo de descansar. Como tá aguentando? Está tudo bem. Dessa vez está um pouco corrido, então não dá tempo de descansar. Eu tenho que ir. Me avisa se quiser alguma coisa, tá? Tá bem, se cuida. Aproveitem aí. Bye, bye. Você deve estar cansada. Falta quanto tempo? Vamos ver. Acho que umas 2 horas, mais ou menos. Então vou tirar um cochilo. Me acorda, hein? Ok. Você pode dormir lá atrás. Acho que é mais confortável. Eu vou encostar o carro, tá bom? Tudo certo? Tudo certo, obrigada. De nada.
Aqui tá bom. Está. Obrigado. Pode passar. Em que posso ajudar? Quando eu passei e vi você, eu não sabia o que dizer. Eu quero você junto a mim, oh, mulher. Ai, mas desde quando você canta mal assim, ó? Você é? Como é que entrou no meu carro? Seu ladrão. Você roubou nosso carro. Cadê meu namorado? Então falar chinês também? O que você quer comigo, hein? Gostou do meu carro ou gostou de mim? Essa sua cara feia? Se enxerga. Então por que você entrou no meu carro? Você pediu permissão? Mas esse carro aqui é nosso. Meu namorado alugou, você tá seguindo a gente. O que fez com meu namorado, hein? Fala logo, cara. Fala! Eu te seguindo? Você tá é louca? Você quer saber de uma coisa? Esse carro aqui fui eu que aluguei. Olha só. Fala o modelo, a placa, o meu nome. Tá tudo aqui. Olha. Dá uma olhada. Não se mexe. Você entrou no carro errado, é? Não é possível. Eu fui no banheiro rapidinho. Como... como entraria no carro errado? É, em vez de me acusar, será que não foi você que se enganou? Encontrou suas coisas? Tudo certo? Tudo certo, obrigada. De nada. É só isso. Pode passar. É só isso mesmo. Em que posso ajudar? Vamos lá. Olha, esse modelo de carro aqui existe no mundo inteiro. É um carro muito comum, tem em todo lugar. Não é um carro incomum que você não vê por aí. Me dá isso. Desculpa, parece que eu me enganei. Será que você pode me levar de volta pro posto? Meu namorado, ele deve estar me esperando lá. Tudo bem se entrou no carro por engano. Mas você foi bem grossa. Até me chamou de ladrão. Agora sabe que errou, né? Vai, liga pro seu namorado. Fala pra ele te buscar.
É que... na pressa de ir no banheiro, eu não peguei o celular. Obrigada. A senha? Eu não consigo lembrar o número dele. Não lembra? Quantos anos você tem? Não lembra o celular do seu namorado? O que você tá fazendo aqui? Viajando? Você deve ser do tipo que estuda fora às custas do dinheiro que os pais levaram uma vida pra ganhar. Quem é você pra falar assim? Você me conhece? Quem é você pra me julgar? Se você tivesse trancado o carro, não teria entrado. Tá bom. Olha, eu não vou te criticar. Mas eu também não vou dar meia volta, viu? Você podia pedir uma carona pra voltar pro seu namorado. Não dá, não. Acabei de chegar aqui e não conheço o lugar. E quem é que vai me dar uma carona, hã? Essa aqui é a rua principal. Deve passar bastante carro. Faz assim, quando passar um carro, bota o dedão pra cima. Já fez isso antes? Assim eles vão saber que você tá pedindo carona. Eu... Você pode esperar aqui. Boa sorte, hein? Ei, e você? Espera! Ei! Você não é nem um pouco educado. Nessa idade, você não aprendeu a ajudar os outros? Você não deveria ajudar seus compatriotas que precisam de ajuda em um país estrangeiro? Ah, agora eu sou seu compatriota. Eu pensei que eu fosse um ladrão. Pra falar a verdade, as pessoas jovens que nem você são muito cheios de si, sabia? Se alguém trata vocês bem, vocês acham que não é mais que a obrigação. Vocês são muito arrogantes. Agora, pensa com calma. Pensa direitinho. Você vai ver que eu tenho razão no que eu falei. Entra logo, vai. Você me larga aqui pra morrer, então volta pra cá? Escuta aqui, garota. Você pode fazer birra, mas só espera um pouco até você estar com seu namorado. Você tem razão, eu sou meio velho. Mas eu fui educado pra não largar as pessoas se elas estão em perigo, precisando de ajuda. E se acontecer alguma coisa com você? E se você for assaltada e te matarem? Eu não tô afim de sair no noticiário. Já sei. Você tá com medo de ser preso. É, eu sabia que você ia ficar agradecida. Entra logo, vai. Olha, parece que o seu namorado decidiu largar você. Cala a boca. Ele não deve ter percebido que eu não estou no carro, provavelmente. Então eu vou dizer que eu tô com pena de você. Espera aqui com calma até ele perceber que você não está no carro e voltar. Você não pode me largar aqui. E se ele não perceber até chegar na ilha? Bom, então ele é um idiota. Sabe de uma coisa? Isso é culpa sua. Se você ligasse pra ele, já resolvia o problema. Mas você nem consegue lembrar o número dele. Mas que cabeça, hein? Não me diga que você não lembra nenhum número de telefone. Hã? Eu lembro o número da minha melhor amiga. Isso, me dá seu celular. Ah, e você não tem medo da sua amiga roubar o seu namorado? Por que vai ligar pra ela? Ai, toma, ai. Calma aí. Você se acha muito esperto. A minha amiga, ela é irmã do meu namorado. Alô? Oi, amor. Pra onde você foi? Onde você está agora? Eu pensei que você estava no carro. Depois de usar o banheiro no posto, eu entrei no carro errado. Ah. Então, como a gente faz agora? Eu volto pra te buscar. Acabei de voltar pro posto. Cadê você? Falta mais ou menos uma hora pra chegar na ilha. Já está quase chegando? Tudo bem. Me espera aí. Não se preocupa. Já estou indo te buscar. Ele disse que está vindo me buscar. Pera aí.
Na verdade, eu também tô indo pra essa mesma ilha aí que você falou. Eu posso te levar até lá pra se encontrar com ele. Não precisa voltar, continua indo. Tá bom, até logo. É tão bonito aqui. Espetacular. Que vista linda. Que pena. Porque você não tá com seu namorado agora, né? Eu também acho uma pena. Seria tão bom eu poder apreciar essa vista sozinho. Mas agora tem uma pessoa do meu lado que fala, fala, fala. Parece uma matraca, estraga o momento. Fala mais. Por que parou, hein? O gato comeu a sua língua? Ou será que ficou com medo de eu largar você na estrada se não calasse essa boca? Saiba que eu não estou com medo de você, não. Quando eu vi sua carteira, eu decorei o número da sua identidade. Quero ver você me maltratar de novo. Você não lembra nem o número do namorado. Quer que eu acredite que decorou a minha identidade tão rápido? Incrível. Eu coloquei o número em um atalho no celular. Então é só apertar pra ligar direto. Não preciso decorar o número. Tenho coisas mais importantes para fazer do que ficar decorando o número, sabia? Não é bem assim, não. Algumas pessoas precisam decorar números assim só de relance. E sem errar. Porque um errinho pode custar a vida de alguém, sabia? Isso é um pouco exagerado. Hoje em dia, com a tecnologia, tem espaço na nuvem. Ah, quem precisa lembrar essas coisas? Não, assim não dá pra conversar. Você não entende nada que eu falo. Eu não quero conversar. É desperdício de tempo. Continua dirigindo. Carneiros! Do que você tá rindo? Coloca isso aqui. Oh. Ah, ficou bom. E aí, a vista estava boa? Você ainda faz piada. Oi, cara. Eu estava olhando aqui, seu carro é igualzinho ao meu mesmo. Obrigado por trazê-la até aqui. De nada. Só desperdicei 3 horas. Não é quase nada. Você só sabe falar besteira? E eu ia te agradecer, hein? Você ainda devia agradecer, até porque isso foi distração sua. Distração minha? Você foi embora sem perceber que eu não estava no carro e eu que sou a distraída. Tem razão, a culpa foi minha. Você estava cansado e é normal que tenha se distraído. Ei, amigão. Você está indo pra ilha também? Que tal a gente te convidar pra almoçar como um agradecimento? Aí depois... Não, não, obrigado. Tô bastante ocupado. Ah, então vamos beber hoje à noite? Eu tenho que trabalhar. Não posso beber por 48 horas. Aproveitem. Bom, eu vou indo pra ilha. Tudo bem. Até mais. Obrigado. Qual o seu problema? Ele foi legal em te trazer. Você devia pelo menos ter dito obrigado. Ele foi legal em me trazer? Não é isso que eu acho. Quando viu que eu estava no carro, me largou na estrada e mandou pedir carona. É sério? Mas se eu visse uma moça bonita como você na beira da estrada, com certeza não pararia. Eu estou falando muito sério. O que mais me incomoda é a arrogância dele. Sujeitinho. Falando nisso, nosso tempo está corrido. E a gente não pode perder tempo com ele. Vamos embarcar logo. Sim. Tudo bem. Deixa comigo. Senhores passageiros, as ondas estão altas e o mar está agitado. Então eu sugiro quem tiver doença cardíaca, por favor, evitar a água hoje. Então todos aqueles que nunca fizeram snorkel ou mergulho antes, por favor, fiquem no barco. E também pedimos às gestantes e também às crianças pequenas que evitem entrar na água hoje. Tá bom? Sim. Tá bom. Vamos. Tá bom. Está ventando muito, acho melhor deixar para outro dia.
Deixa eu te lembrar outra vez. O cara falou várias vezes que o mar tá agitado hoje. Melhor você ficar aqui no barco. Obrigado. Podemos ir? A gente vai mergulhar de verdade. Esse negócio de snorkeling é pra criança pequena, que não sabe nem nadar. Será que a água tá muito fria? Pessoal, vamos lá. É, vamos lá. Vamos lá, agora é a hora, hein? É, parece que eles... Capitão! Capitão! Vem comigo! Sobe! Você está bem? Ela se assustou um pouco e ficou com cãibra. Ajuda ela com a cãibra. Você saiu do nada de repente. Claro que ia me assustar. Ela deve ter pensado que eu era um tubarão ou um pirata. Você é um idiota, isso sim. Olhar pro idiota me dá cãibra. Tanta gente nadando ali e só eu que te dou cãibra? Você tá inventando isso. E sabe por quê? Porque você tá fora de forma. E também, você não fez aquecimento antes. Bom, eu vou te deixar aqui. Aqui é melhor pra você. Eu vou voltar a mergulhar. Obrigado. Que bom que não aconteceu nada. Aproveite. Olha, quer tomar água? Aquelas nuvens parecem de mentira. É mesmo, parece uma pintura. O sol está um pouco forte. Vamos sair daqui? Tá bom. Vamos. Sorvete. Isso me deixa sem graça. Pode deixar que eu estou espiando. Deixa eu ver. Não. Você também tem um corpinho bonito. Você não nadou hoje? Quer entrar na água, então? Que coincidência. Olha só, aproveita e vai lá agradecer. Mas eu não quero. Não aguento olhar pra cara dele. Ele te salvou no mar hoje. Me salvou, mas me humilhou na frente de todo mundo. Eu não suporto esse cara. E vou ficar bem longe dele. Aí está você de novo. Contando com essa, ele já te salvou duas vezes. Então você deveria agradecer, pelo menos dizer obrigado. Vai lá, vou pegar a chave do quarto e te encontro daqui a pouco. Eu tenho certeza que você é a garota mais educada desse mundo. Olá. Obrigada.
Muito obrigada por ter me salvado. Não precisa agradecer. Qualquer pessoa faria isso naquela situação. Tudo bem. Vou indo, então. Espera um pouco. Já que nos encontramos mais uma vez, deixa eu te falar uma coisa. Quando está viajando, tem que ser mais paciente. Não pode ficar incomodada com qualquer coisinha que acontecer. Tem que ter um pouco mais de paciência. Além do mais, você ainda é nova. Mas está sempre falando como se os outros tivessem que te obedecer. Isso é chato. Hoje nem os professores falam assim com os alunos, porque senão ninguém vai prestar atenção. E falando de estar em forma, eu sou piloto. Piloto de avião. Isso é muito importante. Nós somos responsáveis pelas vidas de centenas de passageiros que estão no avião. E se eu não estiver em forma, pode ser perigoso. Eu tenho que ficar de olho. Por isso eu cuido bem do meu corpo. Foi culpa sua. O que aconteceu aqui? Eu nem encostei nele, ó. Desculpa mesmo. Ela não costuma ser assim. Olha, eu vou embora amanhã. Nunca mais vou ver ela. Mas você vai ficar com ela pro resto da vida. Pensa bem. O que quer dizer com isso? Você empurrou ele? Não empurrei. É, mas... Não se preocupe, ele nada bem. Não vai se afogar. Vamos comer. Senhor, eu sinto muito. Oh. Eu te ajudo a abrir. Você não ia voltar para a China para trabalhar depois de se formar? Já procurou emprego? Eu estou preocupado de não conseguir um emprego bom na minha área. Sabe que o nosso laboratório é o melhor do mundo. Então eu quero ganhar mais experiência antes de voltar para a China. Quer dizer, então, que seguimos namorando à distância? Olha, não é bem isso. Seria bom se você viesse. Se vive muito bem. Quando saí dos Estados Unidos para ser professora na China, eu não voltei pelo ambiente. Porque só eu que tenho que fazer sacrifícios na minha carreira. Olha, você sabe que eu respeito muito você e sua carreira. É muito bom que você tenha conseguido entrar na Wharton International por mérito próprio e sem ajuda. É claro, não tem problema nenhum se você quiser ser professora. O chinês está em alta, tem muitos chineses vindo e os filhos deles precisam de uma boa professora como você. Seria bom se você viesse. Eu vim pedir para você voltar. Você me pede para ficar. Se eu soubesse, nem teria viajado. Está chateada? Sim. Na verdade, eu estava torcendo para que você ficasse aqui comigo, para eu poder te ver todo dia, segurar sua mão e sentir seu calor. Rir com você quando estiver feliz e cuidar de você quando não se sentir bem. Sei que não vai ser fácil para você tomar uma decisão assim, mas será que você pode pensar nisso com carinho? Por nós dois, eu prometo que vou me esforçar ao máximo para criar uma família. Confie em mim, porque eu não sei mais como posso viver sem você. Não conheci esse seu lado, Don Juan. Tô até estranhando.
Eu tô te falando sério. Confia em mim. Abre esse caranguejo pra mim primeiro. Ah, acho que não vai ser suficiente. Sim, senhor Zhang, eu sei. O passaporte novo sai em uma semana. O senhor vai ter que procurar outra pessoa. Como assim? Você é um piloto experiente, como pode fazer uma coisa dessas? Cansou de trabalhar aqui, é isso? É, eu sei. É culpa minha. Eu realmente sinto muito, senhor Zhang. Eu fico lhe devendo uma. Pensa bem no que você quer fazer quando voltar. É, tá certo. Me desculpe, desculpe mesmo. Oi. Ei, por que essa cara de cansado? Você acabou de tirar férias? Ser passageiro cansa mais que ser piloto. Eu sei, por isso eu vim te buscar. E por que você não voou hoje? Então, eu troquei minha folga porque hoje é um dia especial. Quem é? É o senhor Zhang. Tudo bem. É, eu sei. Vamos combinar qualquer dia desses. Tá bom. Tchau. Uhum. Olha só quem voltou. Deve ter se divertido bastante. Até perdeu o passaporte. Lucas, se você fosse um piloto mais novo, eu te daria uma bronca. Você ouviu? Mas você já é um veterano, cara. Como você pode cometer um erro desses? É. Eu pensei bastante todos esses dias que estive de férias. Eu deixei a nossa equipe na mão. Me desculpe. Me dê uma oportunidade para poder corrigir meus erros. Você vai ser penalizado. Eu aceito. E você vai escrever uma longa e sincera carta de autocrítica. As pessoas vão se emocionar com a minha carta. Obrigado. Eu vou descansar. Vai pra casa. Descansa. Te ligo mais tarde. Eu prefiro ficar tranquilo. Tenho muito trabalho. Melhor não. Ah, não. É meu aniversário. Você tem que ir na festa. Seu aniversário? Divirta-se com seus amigos. Eu não vou, nem comprei presente. Eu já comprei por você, tá? Não, não posso fazer isso. Tá tranquilo. Então vai descansar. Tá tudo bem. Te vejo depois no cais. Lá no velho cais? Olha só que legal. Tudo bem. Me manda o endereço e eu vejo se vou. Você tem que vir. Oi, tudo bom? Dá licença. Passando. Tá bom, já vou. É. Tá. Oi, voltou? Uh-huh. Vamos sair? Ah, tá. Tá bom. Oi, já voltou? Oi, voltei.
Obrigada. O que é? O que é? Ficou linda. Obrigada. Escuta, por que o Capitão Vu não chegou? Ele deve estar a caminho. Vamos ver o presente primeiro. Abre o presente. Esquece ele, deixa ele pra lá. Parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns! Oi, espera aí. Cheguei. Ah, esse eu nem preciso apresentar. Todos vocês já devem conhecer. Isso mesmo, é um ótimo piloto. Capitão é muito legal. Eu ainda não voei com ele, mas já ouvi umas ótimas histórias. Louca! Esse presente aqui é pra você. Uau! Nossa! Pega, logo, pega! Uau. Nossa, ele além de bonito, ainda é romântico. Uau! Como você sabe que eu gosto de rosas? Uau! Olha esse pacote. Nossa! Abre logo. Que lindo. Nossa, muito bonito. Bota logo o anel. Olha esse brilho. Ai, serviu direitinho. Claro que serviu direitinho. Foi você que comprou, né? Olha, eu não queria fazer isso assim, mas esse presente foi você que comprou. Então eu trouxe pra você. Eu não comprei anel nenhum. Agora vocês divirtam-se, tá? Eu tenho que ir embora. Que ai, meu Deus, agora temos outra fofoca. Olha, ué. Gente, onde ela vai? Que foi isso? Você me humilhou na frente de todo mundo. Eu queria esperar até a festa terminar, mas o que você fez passou do limite, então eu falei a verdade. Olá, o que gostariam de tomar? 2 copos d'água. Ok. Tudo bem se você ficar espalhando histórias sobre nós. Eu não me importo. Mas não pode fazer isso. O que fiz com você? Eu gosto de você de verdade. Eu sei que você gosta. Mas um relacionamento tem que ser recíproco. Eu também gostava de você, mas o que você fez hoje me botou numa situação muito, muito constrangedora. Essa ideia foi de uma amiga. A sua amiga te dá ideias idiotas. Você deveria pensar antes de fazer. Por que tá me tratando assim? Eu não entendo, não sou boa o suficiente pra você? Para aí, não é isso. Eu só acho que nossa idade, nossos empregos, personalidades, elas não combinam, entende? Empregos? Muitas aeromoças se casam com pilotos. Se não quiser voar comigo, no mesmo avião, eu posso trabalhar em solo. Ou até mesmo pedir demissão. Tá bom, olha, vamos parar de falar nisso. A gente se conhece há muito tempo e eu quero te dar um conselho. Não desperdice o seu tempo pensando em casar. Seja autossuficiente. Uma das suas colegas, uma aeromoça, casou com um cara rico, não é? O que aconteceu depois? Em menos de um ano, o cara faliu. E ela teve que trabalhar duro pra criar o filho. E pra quê? Olha, eu sou um cara direto, mas eu gosto de mulheres feministas. Que tal se você tentar se tornar uma pessoa que eu possa respeitar, admirar? Falou isso tudo. Mas é que no fundo só quer que eu pare de te incomodar. Não é bem isso. Olha, apesar de eu ganhar bem como piloto, eu também gasto bastante. Aposto que eu tenho menos dinheiro que você. Moça, cadê nossa água? Espera. Eu vou lá pegar. Ei, a água que eu pedi? Ah. Aqui está. Ok, obrigado. Rita? O que faz aqui? Eu tava conversando com uma amiga. Ah, tá.
心中是骏马和猎场，最了不起的脆弱迷惘不过就这样。天外有天有无常，山外有山有他乡，跌了撞了心还是会老地方。游离于城市的同样，错过了心爱的姑娘，宣告世界的那个理想已不知去向。畏缩于为是轻狂，防不胜防是悲伤，后来才把成熟当偏方。当所有想的说的要的爱的都记在心脏，行李箱里装不下我想去的远方，这来的去的给的欠的算一种褒奖，风吹草低见惆怅，但至少还有光。把烦恼痛了吞了忍了算了，不对别人讲，谁还没有辜负几段昂贵的时光。若男孩笑了哭了累了说要去流浪，留下大人的模样看岁月剑拔弩张，总会有个人成为你的远方。